Paulista, na rua Maria Francisca de Jesus, próximo à rodovia Ayrton Senna. Tem 7 tendas de 40 metros quadrados, armadas em forma de semicírculo, onde vivem 7 famílias. Entre homens, mulheres e crianças, são 40 pessoas. Nossa, que linda! Quem é essa tenda? Essa é essa tenda? Você mesmo que decorou? Que linda! Tudo novinho. Isso aqui é... Comunidade aqui. Então, que desde pequenininho, vocês brincavam juntos?